Para muitas pessoas que assistem ou assistiram Dragon Ball, Goku é apenas um cara incrivelmente forte e ingênuo, que possui uma sede insaciável por superar inimigos mais fortes que ele, muitas vezes, inclusive, ignorando outros fatos externos para persistir em sua vontade. Mas será que por trás dessa representação simples e magra do protagonista de um dos animes mais populares de todos os tempos, não existe uma moral interessante para analisarmos? Quem sabe, até podendo afirmar que Goku possa ser uma personagem guiado pelas filosofias estoicas? Ficou curioso? Ou quer entender melhor o que estou a dizer? Então me acompanhe neste vídeo de hoje. Eu sou Anderson Valadares e sejam muito bem-vindos ao Nerd Dado. Goku é o popular personagem protagonista do anime Dragon Ball, um shonen clássico focado em combates estratosféricos e demonstração imponente de poderes. Entretanto, por trás de todo este show de animação, temos um personagem com características bem marcantes e que por muitas vezes divide a opinião dos fãs. Durante várias partes da animação japonesa, presenciamos certas decisões dele que podem até ser chamadas de irresponsáveis, por não levar em consideração outros aspectos exteriores aos desejos da personagem. Já que, na cabeça de Goku, o que mais importa é encontrar adversários formidáveis, tão fortes quanto ele, e poder lutar num combate justo com essas pessoas. Mas, e se a destruição do universo for a moeda de troca para um combate num torneio intergaláctico? E a sua derrota, a condenação de toda a vida que conhece? Parece ser um preço muito alto para se arriscar, mas o Goku não tem problema com esse tipo de coisa, e aceita a proposta caso isso realmente o faça enfrentar inimigos extremamente fortes. Além do pensamento aparentemente despreocupado, Goku também é retratado como uma pessoa que não sofre com as atividades normais de um terráqueo, como trabalhar e ganhar dinheiro. Pois, para ele, a dedicação que ele enxerga como sendo sua maior virtude é o que importa, e por isso, abdica de tudo o que deveria fazer para seguir sua vocação de lutador, função esta que entende ser sua melhor competência. Também é interessante observar que em Dragon Ball, muitos seres, planetas e deuses diferentes permeiam o cosmos, como uma gama descomunal de raças que dividem o espaço e interagem frequentemente com Goku. Porém, o Saiyajin em nenhuma dessas interações se preocupa em questionar os valores e morais dos outros alienígenas, parecendo aceitar numa boa o seu lugar no mundo e apenas respeitando a razão universal e natural das coisas. Ainda analisando a postura do icônico personagem, percebemos também a indiferença a perturbações emocionais que muitas vezes o cerca, o que faria qualquer pessoa comum do nosso tempo se descabelar, como exemplo a total isenção de necessidades do uso de bens materiais, ou enfrentando com um sorriso no rosto e alegria vilões com ideais fúteis e posturas maléficas que gerariam revolta em qualquer um de nós. Mas o que tudo isso pode nos ensinar? E o que essas características que mencionei têm em comum? E caso você não tenha percebido, eu acabei de construir e demonstrar na prática quatro premissas básicas da filosofia estoica, que em resumo é uma linha de pensamento que surgiu com o imperador romano Marco Polo e um escravo chamado Epicteto, e posteriormente seria expandida e difundida pelo filósofo Sêneca. O estoicismo busca trazer um conceito de resiliência e serenidade inabaláveis, construindo em seu pensamento a fórmula para vivermos em paz independente das circunstâncias, e nos passando um modo de sermos melhores perante as dificuldades da vida. E aí você deve estar me perguntando, o que Goku tem a ver com essa história toda de estoicismo? E eu lhe digo, tudo. Pois, tratemos agora de juntar as observações que fiz sobre ele com as diretrizes essenciais dos estoicos para entender melhor tudo isso. A riqueza não consiste em ter grandes posses, mas em ter poucas
necessidades. A frase de um dos pensadores estoicos diz que não devemos nos preocupar com os bens ostensivos da vida, e ao invés disso, nos concentrar nas necessidades essenciais. Atitude esta, como mencionei, é bem evidente em Goku, já que o mesmo se encontra totalmente alheio aos objetos e bens humanos, focando exatamente naquilo que lhe traz felicidade. Você tem poder sobre sua mente, não sobre eventos externos. Perceba isso e você encontrará a sua força. Marco Aurélio enfatiza que devemos canalizar toda a energia naquilo que está no nosso controle, sendo besteira tentar mudar coisas exteriores, cuja sua atuação não irá lhe trazer nenhum retorno. Outra postura que pode ser observada na protagonista de Dragon Ball, que demonstra total apatia a eventos que não podem ser resolvidos por ele. Então, no caso dele, é melhor se preocupar com a fome que agora tenho do que com a invasão de Deus da destruição, que se quiserem, podem destruir o planeta mesmo que ele sofra por dias lamentando isto. Primeiro diga a si mesmo o que você seria, então faça o que você tem que fazer. Lembra quando falamos que Goku prefere trocar todos seus afazeres pelo que ele realmente acredita ser bom, que é lutar? Pois é, é mais ou menos isto que Epicteto quer dizer com este pensamento, afirmando que devemos fazer e cumprir nosso papel no universo. Então, de nada adiantaria se Neymar, ao invés de querer e ser jogador de futebol, optasse por ser engenheiro. A sua contribuição para o mundo seria infinitamente inferior neste aspecto. Então, imagina se Goku, ao invés de ser um guerreiro, preferisse ficar em casa criando vídeos para o YouTube. Neste cenário, a Terra já teria sido destruída com certeza. A vida é muito curta e ansiosa para aqueles que esquecem o passado, negligenciam o presente e temem o futuro. A frase de Sêneca é um remédio direto e efetivo contra a ansiedade e afirma o quão importante é construirmos nossa vida com base no que temos no momento, ou seja, no atual presente. E de acordo com essa diretriz, Goku não estaria tão errado em levar sua vida de forma despreocupada, focando assertivamente em resolver os problemas atualmente à sua frente, ao invés de lamentar os inimigos que ficaram para trás, ou os adversários poderosíssimos que ainda terá de derrotar no futuro. E é por este e vários outros motivos que podemos chegar à conclusão que Goku é estoico. Independente dessa filosofia ser ou não a melhor coisa que pode acontecer à sua vida, com certeza ela nos traz pensamentos e reflexões interessantes de ser debatidas e entendidas. Afinal de contas, na geração da depressão e ansiedade, não seria nem um pouco ruim termos um meio saudável e que depende unicamente da nossa mente para trazer paz e harmonia a uma vida cansada. E este foi o vídeo de hoje. Se gostaram, não esqueçam de clicar no botão de gostei, afinal de contas é gratuito e ajuda muito na divulgação do Nerd Data. Caso queira acompanhar os próximos vídeos, não deixe também de se inscrever e ativar o sininho para ser notificado todas as vezes que um novo vídeo for postado. Sugestões das próximas personagens a serem analisadas também são bem-vindas para os próximos quadros. Deixem sua opinião nos comentários, que eu ficarei feliz em lê-las. Por ora, pessoal, é isto. Os vejo em breve. Tchau!